Eu sou o Volt, e essa cidade vai precisar de muita energia para se manter segura. A torre de energia foi invadida, isso não vai acabar bem para a cidade. Hora de dar um choque de realidade nesses caras! Você acha que pode controlar a energia da cidade? Eu sou a eletricidade, meu amigo! Você pode desviar, mas não vai escapar do meu poder! Esse campo não vai me segurar por muito tempo! Eu sou mais rápido do que você pensa! A cidade não está sozinha! Não importa quão forte você seja, a eletricidade sempre vence! Missão cumprida, mais uma vitória para a cidade. A vitória foi minha, mas uma nova tempestade está se formando.